uma coisa que eu queria falar, que eu acho que aconteceu no mundo, então acho que vale a pena falar, que é o seguinte, vocês viram o eclipse, não? Não, eu vi, não vi também, não. Mas eu li sobre o eclipse antes dele acontecer, já estavam falando que o eclipse, esse eclipse em especial no Brasil, ele ia trazer muita energia, ia mudar muitas coisas, cara. E realmente, cara, realmente eu fiquei analisando que esse eclipse ele fez algumas mudanças que você nota pelas coisas que aconteceram, né? Tipo, o Lulu Santos assumiu que é gay. O Wesley Safadão pagou a pensão. E o Felipe Neto mostrou o pinto na internet. E o Romero fez 3 gols do Corinthians. Alguma merda aconteceu. E pra quem não sabe, mesmo os corintianos, pra quem não sabe, o Romero é o jogador que não tem a fama de ser o melhor jogador, fez 3 gols. Mas pra quem não sabe, ele tem um irmão gêmeo que joga na China, certo? E que joga bem pra caralho, inclusive. Eu não sei não, eu tô desconfiado que foi o irmão dele que jogou contra o Vasco. Os caras fizeram intercâmbio, sabe? Mandaram o Romero pra China. Eu acho que o Romero é tão ruim que os chineses falaram, não, não, não. Pilataria do Paraguai, não, pula. Mas pensa bem em tudo que aconteceu, cara. Pensa bem, Lulu Santos assumiu. Puta novidade. Sabe o que eu fiquei pensando com relação ao Lulu Santos? Eu fiquei pensando assim, pô, ele deve estar com um puta cheiro de naftalina, né? 60 anos dentro do armário. Pensa bem, um cara que chama Luiz, e o apelido dele é Lulu. É que não precisa ser muito esperto pra saber que o Lulu Santos era gay, entendeu, cara? É só ver o The Voice, hein? Carlinhos Brown, ele sempre vira aquela cadeira quando o cara tem uma roupa esquisita, exótica, né? O Michel Teló vira quando o cara canta sertanejo. A Ivete vira cadeira quando é uma mulher cantando. O Lulu Santos vira quando o cara faz crossfit. Não, aliás, agora o Wesley Safadão teve que pagar a pensão. E se for de acordo com o que ele tem na conta, ele não vai pagar uma pensão, ele vai pagar um complexo hoteleiro, né, velho? Não é? Eu acho que o advogado dela, na hora de fazer a conta lá, falou, fez jus à música, né? Que agora ele vai pagar aquele 1% vagabundo. Wesley Safadão, tá fudido. Mas eu achei bonitinho que a ex-mulher dele falou que não queria que o filho tivesse nenhum trauma. Aí eu concordei, falei, tá certo, começa jogando os DVD do pai fora. Então. Agora é a mulher dele que vai cantar, né? Agora assiste aí de camarote, eu, meu advogado, tomando siró. E o Felipe Neto, você sabe quem é o Felipe Neto ou não? Ó, se vocês não sabem, o filho de vocês sabe. Felipe Neto é um grande youtuber, né? E ele se conecta muito com os adolescentes, muito, né? Então eu acho que ele é um gênio. Porque ele apareceu um vídeo dele tocando uma, e não tem nada mais adolescente do que uma punheta, certo? Eu não sei vocês, mas quando eu tinha 13, 14, eu tocava tanto que meu pau parecia um joystick, tinha a marca dos dedos. Só que o problema é que o nudes do Felipe Neto era um pintinho pequeno, entendeu? Não, eu tô falando sério, cara, tipo assim... E agora faz sentido quando ele fala assim, se inscreve no canal e toca o sininho. Ah, qualquer adolescente aqui...